Vamos aproveitar esse momento sublime de conexão com o Pai. Vamos fechar nossos olhos e elevar nosso pensamento a Deus, nosso Pai, a Jesus Cristo, nosso irmão, agradecendo por mais essa oportunidade de estarmos aqui no Rio de Janeiro, para mais uma vez de aprendizado, de convivência, de estudo, por que não dizer? Aproveitando os fluidos que aqui foram preparados pela espiritualidade muito antes de nós chegarmos. Que a espiritualidade possa nos conduzir de maneira que possamos aproveitar o máximo possível esses ensinamentos. E que possa também inspirar e intuir nosso palestrante para que ele possa nos passar os seus conhecimentos com serenidade. Que assim seja. Graças a Deus. Nos ampare e nos dê sempre a sua paz. Primeiramente, eu gostaria de agradecer as pessoas que de alguma forma construíram essa semana, primeira semana espírita de Ubatuba, para que a gente pudesse fazer algumas reflexões mais profundas sobre a visão espírita em relação à transição planetária. Então, que os bons amigos espirituais estejam conosco, que Jesus esteja conosco, e possamos todos nós participarmos deste banquete espiritual. E quando nós falamos num novo tempo, numa nova era, ainda muitos de nós, com aquelas concepções das profecias apocalípticas, tidos ainda com temor em relação ao fim de um tempo, ao fim de um momento da Terra, é preciso refletir que, acima de tudo, Jesus, como governador do planeta, continua na nau. Então, aquelas ideias que nos aterrorizam, como diziam os nossos avós, e isso são finais do tempo, dos tempos, mas tudo na vida são ciclos. Assim como o ciclo de um dia, um ciclo de um mês, um ciclo de um ano, um ciclo de um século, ou o ciclo de uma era. Então não é um fim de um planeta. Como diz Kardec, tudo deve ser destruído para renovar. A destruição aqui não é fim, mas é um novo momento e um novo tempo. Porque a proposta do Cristo é exatamente essa, porque podemos refletir que a grande transição planetária, ela se iniciou com a vinda de Jesus, trazendo um novo momento, não um momento material, mas um momento espiritual, de um desenvolvimento moral que, de alguma forma, todos nós necessitamos ainda nos tempos de hoje. Então, narra Humberto de Campos na obra, no livro A Boa Nova, que o início dos anos 30, quando Jesus chegava à cidade de Jerusalém, a capital religiosa do mundo à época, ele encontrou e se deparou com alguns doutores da lei em frente aos templos. E um deles, de nome Hanã, questionava-o: Galileu, o que fazes na cidade? Jesus responde então: eu venho para a construção do novo reino. Então ele, de uma forma sarcástica, perguntava: mas você, como que você pretende fazer isso? Então Jesus narra o objetivo da sua vinda no planeta, porque ele fala que a construção de um reino de Deus, como todos esperavam naquela época, que seria um reino material,
ele vem modificar toda a concepção de valores. O reino de Deus é obra divina no coração do homem. Então, o reino de Deus é obra divina no coração do homem. A grande transição planetária não está somente nas questões da natureza, como a gente vê vulcões, de tsunamis, e a gente se apavora com tudo isso. Mas a grande transição se dá na área dos sentimentos. Nunca na história da humanidade nós tivemos tantas dificuldades para lidar com nossa questão emocional. E segundo a Organização das Nações Unidas, nos próximos anos, 50% da humanidade vai ter ou já tem algum tipo de transtorno psicológico. Quando eu falo isso, o Batuba está fora do mapa. Ou seja, nós de alguma forma estamos lutando conosco mesmo. É claro, se viesse um extraterrestre fora das paragens do planeta e acessasse as redes sociais, tipo Facebook, claro que ele não notaria isso, porque viriam pessoas felizes, pessoas que sorriam e se abraçavam. E de uma certa forma, essa capa que nós imaginamos de um reino de Deus são sempre exteriores. Porque no fundo, no fundo, o que mais nós precisamos é trabalhar o nosso íntimo. Essa é a proposta. Porque a gente desenvolveu de uma forma grandiosa a ciência, a tecnologia, avançamos de uma forma até assustadora. Mas isso não aconteceu da mesma velocidade com a questão moral. E por isso eu trouxe um texto para refletir sobre quais são as questões e os valores que realmente nós trazemos como essenciais para a nossa existência. Refletir quais são os objetivos pelos quais aqui nós estamos. Esse é um texto de Carlos Drummond de Andrade, que ele define como título O Homem e as Viagens. Diz Drummond: o homem bicho da terra, tão pequeno, chateia-se na terra. Lugar de muita miséria e pouca diversão. Então ele faz um foguete, uma cápsula, um módulo e toca para a lua. Desce cauteloso na lua, ele pisa na lua, planta bandeirola na lua, experimenta a lua, coloniza a lua, civiliza a lua, e humaniza a lua. Lua humanizada. Ah, então ele diz, tão igual a terra. Homem, então, chateia-se também na lua. Vamos para Marte. Ordena as suas máquinas. Então elas obedecem. O homem, então, desce em Marte. Pisa em Marte. Experimenta. Coloniza. Civiliza. E humaniza Marte com engenho e arte. Marte humanizado, que lugar quadrado, então vamos à outra parte. Claro, diz então o engenho sofisticado e dócil, ah, então vamos a Vênus. O homem então põe o pé em Vênus e vê, é isso? Idem, idem e idem. O homem então funde a cuca se não for para Júpiter. Proclamar a justiça junto com a injustiça. Repetir a fossa, repetir o inquieto e o repetitório. Outros planetas ainda não restam para colonizar. O espaço vira terra a terra. O homem então chega ao sol, dá uma volta no sol, só para ver. Não vê que ele inventa a roupa insiderável de viver no sol. Põe o pé e, mas como é chato também esse sol. Falso touro do imago em espanhol. Restam outros sistemas fora do sistema solar a colonizar. E ao acabarem todos, só resta ao homem a disciplina da angelíssima viagem de si para si mesmo. Põe o pé no seu coração para que possa experimentar, colonizar, civilizar e humanizar o homem.
descobrindo em suas próprias e inexploradas entranhas a perene e insuspeita alegria de conviver. Ou seja, o homem, de uma certa forma, tenta buscar, colonizar e humanizar tudo o que está fora. Mas a grande dificuldade e o grande momento de nós estarmos aqui é exatamente compreender as nossas necessidades mais íntimas. Porque, de alguma forma, quando nós vemos nesse processo de transformação ao longo das reencarnações, e é preciso lembrar sempre, sempre, que nós não somos simplesmente essa vida. Nós somos espíritos vivenciando uma experiência humana. A doutrina espírita vem nos trazer que vida não é simplesmente um intervalo entre berço e túmulo. Ela vai muito além disso. Mas esse momento em que nós estamos aqui, eu posso dizer que é um dos mais importantes que nós estamos aqui, porque é agora que nós vivemos essa experiência. E se nós vivemos essas experiências aqui, e temos Jesus como modelo e guia, e mesmo em tempos modernos, a vida parece, nesse momento, ainda muito entristecida pelo grande número de pessoas nas suas dependências químicas. Sendo que o Brasil, hoje, é considerado o terceiro país com maior consumo de antidepressivos. Estou falando não de Uatuba, sempre. Ou seja, nunca nós tivemos tanta dificuldade para conviver com as nossas responsabilidades. Nunca tivemos tantas dificuldades para superar os nossos desafios, compreender os nossos medos e enfrentar aquilo que nos apavora, o medo de algo. Porque o medo normalmente faz parte do processo. Quando ele é exagerado, ele se torna pânico. O pânico, que é o problema, ele paralisa. E a gente acaba sabendo para onde nós vamos. E quando a gente não sabe para onde vai, aí que o negócio fica feio. Então vamos refletir. Tem um texto muito interessante, eu não sei se vocês já leram o livro, mas com certeza já viram o filme, Alice no País das Maravilhas. Tem um momento dessa história que é extremamente filosófica para uma reflexão. Então Alice fica perdida, que ela tinha ido atrás de um coelho que estava sempre atrasado, sempre com um enorme relógio no pulso, estava sempre atrasado. Alice, seguindo o coelho, ela chega numa floresta, e nessa floresta ela não sabe para onde vai. Então, caminhando por um pequeno caminho, ela vê no alto de uma árvore um gato. E o gato falava. E então ela pergunta: "O senhor pode me ajudar?" E o gato: "Pois não. Para onde vai esse caminho?" E o gato responde com uma outra pergunta: "Olha que interessante, mas para onde você quer ir?" Fala: "Olha, eu não sei, eu estou perdido." Então o gato dá a lição de reflexão: para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. Então, para quem não sabe para onde vai, qualquer caminho serve. E no meio desse transe que nós vivemos no mundo moderno, onde as convulsões, o excesso de violência, as dificuldades nas emoções, menos um batuba, nós não sabemos como lidar com essa proposta e ficamos extremamente ansiosos por não saber lidar com as coisas. Tem ansioso, batuba? Não. Um excesso de visita no futuro, porque a gente não sabe viver esse ciclo, como a Terra hoje vive esse ciclo desse momento. Nós sabemos que é um momento de um ciclo, do encontro consigo mesmo. E qualquer um encarnado aqui, também os desencarnados, chega um momento que você precisa encontrar com você mesmo. Porque não dá mais tempo. O tempo precisa ser agora. É por isso essas dificuldades emocionais. Porque exatamente a psicosfera da Terra necessita de uma mudança de comportamento. Mas não é mais uma mudança exterior, como nós acreditamos e gostaríamos que o Cristo resolvesse o nosso problema. Muitas pessoas dizem assim: "Ah, se o Cristo vai voltar quando? Quando? Quando?"
que a gente não acredita que ele está aqui, porque foi ele mesmo que disse. Mas eu digo para vocês, se Jesus entrasse para assistir aqui a palestra agora, ninguém reconheceria, porque esperava um homem que resolvesse os nossos problemas. E na verdade nós somos instrumentos do Cristo, que ele depende de nós para exatamente modificar a paisagem e a estrutura emocional do planeta. Por isso que ele diz: seja você quem ama, seja você que perdoa. Não é possível que a gente comece a esperar que o mundo mude sem que a gente faça o mínimo para que isso aconteça, mudando simplesmente a nossa psicosfera. Então Emmanuel diz uma frase muito interessante para refletir, que ele diz assim, que o tempo não reconhece as construções que ele não ajudou a edificar. O tempo não reconhece as construções que ele não ajudou a edificar. Ou seja, tudo tem um momento, um tempo de maturação. E se parece que as coisas estão difíceis, Kardec também diz, há um momento que precisa que as coisas cheguem, o mal chegue ao extremo, para que a gente reveja a necessidade da prática do bem e da mudança de comportamento. Tudo acontece para ser destruído, mas não destruição no fim, com sentido de fim de tudo, mas a destruição de um momento para recomeçar um novo ciclo. A nossa vida também passa por esses processos. E ao longo das reencarnações, as várias experiências é que nos trouxeram até aqui. Mas é que a doutrina espírita nos dá uma visão diferente para que a gente possa assumir verdadeiramente as nossas responsabilidades. Para que a gente não culpe ninguém por aquilo que eu vivo. Porque no livro O Céu e o Inferno, no seu capítulo 7, Kardec deixa muito bem claro, um texto que ele intitula Código Penal da Vida Futura. Ele diz assim: para cada imperfeição do espírito há um sofrimento que lhe é consequência. Mas também para cada trabalho no bem há um momento de alegria e de gozo que lhe é consequência, no qual chamamos isso de causa e efeito. Então tudo que a gente vive exatamente no momento, aquilo que você está passando agora, é responsabilidade nossa. Tudo bem? Não dá para culpar o marido, nem a esposa e nem o vizinho. Assumir a própria responsabilidade e aí sair para o campo de batalha. Aí gera crescimento. Então a doutrina espírita, assim como qualquer outra religião, porque todas são boas, e a gente que fica rotulando certas coisas. É preciso, então, começar a compreender Jesus, não como objeto de culto, mas Jesus como modelo de comportamento. É exatamente o meu comportamento na vida que vai mudar a psicosfera do planeta para que a gente auxilie esse momento de transição. E a gente fala assim, mas como que eu vou fazer isso? Oração ajuda demais. Mas não fica só nisso. Quem diz é Madre Teresa. Ela diz assim, as mãos que trabalham são mais sagradas que as bocas que rezam. As mãos que trabalham são mais sagradas que as bocas que rezam. É preciso sair a campo. Então, nesse ciclo do crescimento, porque todos nós, querendo ou não, vai crescer, mesmo sendo rebelde, vai crescer. Porque no livro dos Espíritos, Kardec traz que todos somos criados simples e ignorantes. Tudo bem? Todos saímos do mesmo ponto. Mas o que levou a irmã Dulce ou Madre Teresa a ser uma Madre Teresa? Um Chico ser um Chico que nós conhecemos e a gente não chegou nesse nível? Porque talvez em algum ponto da estrada a gente esperou a vida me levar, a vida leva eu. A gente resolveu ficar parado. Porque tudo na vida é esforço, é trabalho. Por isso que o Cristo diz: meu Pai trabalha até hoje e eu também trabalho constantemente. E esse trabalho, exatamente nesse momento em que nós vivemos, é essencial e primordial para a sua vida. Mesmo nos momentos difíceis, é preciso saber o que quer. Cora Coralina diz: olha, mesmo quando tudo pareça desabar, cabe somente a mim decidir entre rir ou chorar. Ir ou ficar.
desistir ou lutar. Porque eu descobri que nos caminhos tortuosos da vida, o mais importante de tudo é decidir. Então decida se aquilo que você quer. A gente não pode ficar esperando que as coisas aconteçam. Sou eu que defino, porque quando eu levanto pela manhã e olho pelo espelho para lavar o rosto para continuar o dia, eu tenho duas soluções para a minha vida naquele dia. Eu posso escolher que o meu dia vai ser feliz e que o meu dia vai ser infeliz. Você tem essas duas possibilidades. Isso não depende de ninguém. Eu sei que aqui em Ubatuba as pessoas acordam segunda-feira pela manhã sorrindo e cantando. Vai para o trabalho, pega seu carro, e na segunda-feira o carro está sem placa, novo. Na esquina seguinte, alguém esbarra no seu carro e dá uma fechada, e você faz para ele assim: meu irmão, muita paz. Obrigado por me aprender a dar paciência e não ser tão apegado às coisas. Não é assim que a gente faz? Não é assim quando o vizinho não devolve a nossa Tupperware? Faz sim. Ora para ele. Porque a somatização de pequenos problemas que você não dá conta é responsável pelo grande peso que a gente tem nas costas hoje. Há uma somatização de problemas que a gente não quer resolver porque tem dificuldade para encarar. E segundo a irmã Cidufo, ela chama das nossas sombras. Aquela situação difícil que você prefere, como se fosse pacotinho, você fecha num pacote, guarda num canto e deixa lá. Eles têm uma discussão com uma pessoa ali, ah, não quero resolver. Vai pedir desculpa agora? Não, não quero. Pede perdão? Não, também não quero. Ah, não, guarda um pacote, vamos deixar para lá. E aí você vai levando a vida. E chega uma hora que aquele vazio existencial vai te chamando à toa. À toa não. Mas será que é à toa? Eu não sei de onde vem isso. Será que Deus me deu? Porque alguma coisa parece que Deus nos dá. Porque algumas vezes é mais fácil responsabilidade. Responsabilidade até Deus. Alguns espíritas responsabilizam o obsessor. Tem aqui esse negócio de encosto? Porque segundo a obra de Irmãs, ela fala assim, que nós vezes quando estamos tão azedo que nem o obsessor chega próximo. Porque a gente não se aguenta. Porque a gente não tem esse tempo de maturação. E nós estamos passando isso para os nossos filhos. Não sabem lidar com pequenos problemas. Eu conheço jovens, faixa de 28, 29 anos, falam três línguas. Já estão em PhD, não sei do que, PhD, PhX, aquelas coisas todas. Mas se a namorada termina com ele, não sabe o que ele faz da vida. Ele pensa até se matar. Talvez ele não passe numa prova, ele não tem disposição para ouvir não, ou uma decepção, porque ele nunca ouviu. E segundo o professor Mário Sérgio Cortella, filósofo e professor, ele fala que está acontecendo no mundo, é uma miogização do mundo. Tudo é 5 minutos. Porque a gente não sabe o tempo, porque é prático. Eu já disse aqui, ele fala que para a gente resolver esse problema é preciso fazer pamonha. Há uma despamonhização da vida, porque hoje, para a gente comer pamonha, a gente espera o carrinho da frente passar. Pamonhas, pamonhas, pamonhas. Puro creme do milho. E pamonhas e piracicaba. Você quer se enganar, porque nem o creme do milho é puro, e nem a pamonha é de piracicaba. Mas você come porque é prático. Porque a gente não tem tempo de sentar com nossos filhos para saber que há um processo nas coisas. Ele nasceu no mundo do caixa eletrônico. Você dá um cartão para ele pôr uma senha e sai de dinheiro, mas ele não sabe o processo para chegar naquele processo. Porque você fala, papai saiu para ganhar dinheiro. Não é como eu ganho, eu também quero ganhar. Mas você não ensina para ele que isso aqui é de trabalho. E por isso que a gente não sabe o processo do trabalho. Porque a reencarnação, ela, o ciclo da reencarnação fecha 7, 8 anos de idade. É onde tem oportunidade de passar tudo para ele sobre isso. E essa geração que está vindo, extremamente inteligente, mas extremamente dependente emocionalmente, precisa ser desenvolvido, precisa ser trabalhado. É por isso que Jesus tem que entrar na nossa casa.
Senão a gente vai continuar fingindo que nada está acontecendo. Lidar com os problemas de uma forma mais madura faz parte do processo de crescimento de todos nós. Porque daí a gente começa a ver o problema não é como castigo, porque ele não é castigo. O problema é um processo educativo na nossa vida. E parece, por que que alguns enfrentam problemas maiores e parece que o outro não tem? Aí a doutrina espírita explica. Quando ele traz, o Kardec traz no capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, as causas das nossas aflições. Se você não encontra a gênese das suas dores nessa encarnação, eu preciso buscar numa anterior. Porque você não sabe, você não é isso que você se apresenta hoje, você é muito mais. Ah, você não é a experiência dessa única reencarnação, uma somatização de outras experiências. E muitas estão lá, cristalizadas mentalmente. Então, no livro Boa Nova, aí Humberto de Campos fala de uma cristalização mental. Traumas, situações adversas que eu não soube resolver, como é praticamente o mesmo que a sombra da irmã. Cristaliza mentalmente. Talvez uma reencarnação passada você teve um relacionamento difícil com uma pessoa, foi abandonada. Uma reencarnação seguinte você tem dificuldade de se relacionar. Isso cristalizou na sua mente. Mas muitos traumas que nós vemos nas crianças, ou até nos adultos, que chegam nos 50, 60 anos com um processo depressivo, isso começou há 20 anos atrás. Porque ele presenciou o pai batendo na mãe, ou presenciou uma cena difícil, ou ele não soube conviver com uma dor, porque a gente sempre quer proteger demais os nossos filhos. Uma geração anterior era muito mais forte emocionalmente, por quê? Porque a gente lutava, não tinha coisas tão fáceis. Hoje a vida ficou até um pouco mais fácil, até mais confortável. E tem pai que diz assim, eu sei que não fala aqui no Batuba, ah, eu nunca tive, eu vou dar tudo pro meu filho que eu não tive. Tudo para ele, porque eu não quero ver ele sofrer quando eu sofrer. É exatamente isso que está deixando ele fraco. Ele não sabe o vilão. Ele não sabe o processo. E pior, essas coisas aqui, essa tecnologia que eu não sei mexer, isso aqui é da minha filha. Eu falei para ela, põe na palha do papai que eu não sei. Afasta a gente demais porque a gente não se comunica. Tamo lá. Mandando mensagem para o outro nas redes sociais, falando com um amigo, eu estou falando com um amigo do outro lado do mundo, mas eu não consigo enxergar quem está na mesa logo à minha frente jantando comigo. Porque a gente não consegue estar no lugar onde nós estamos. Como diz o poeta, a felicidade é o ponto que pomos aonde não estamos. Estamos sempre onde não estamos, onde não a pomos. Ou seja, se eu estou aqui, a felicidade está lá. Se eu estou lá, a felicidade está aqui. Ah, eu quero ir para Taubaté. Vou para Taubaté. Ah, eu queria tanto na praia, em Ubatuba. Não, agora, época de inverno, eu queria tanto estar em Campo do Jordão. Ah, se eu estivesse em Campo do Jordão. E assim a gente vai indo. Como aqui, Drummond fala, eu preciso colonizar a Lua, eu vou para Marte, eu vou para tudo, mas eu não consigo fazer viagem dentro de mim. Essa é a proposta do texto. Uma viagem dentro de si. Remoendo as nossas entranhas. Sem medo. Sem medo. Porque senão a gente vai viver, mas não vai existir. Nós não estamos aqui para existir. Nós precisamos viver a experiência da vida. E refletindo sobre um novo tempo, eu também trouxe um novo texto de um espírito que deixou para a gente um legado na causa espírita chamado Eurípides Barçanufo. Olha o texto. Ai, minha filha, onde você pôs? Pô, papai, mãe. Ah, chega. Esse texto está no livro O Espírito da Verdade. Psicografia de Francisco Cândido Xavier e Edvaldo Vieira. O texto chama Em Plena Era Nova. Ele falava desses tempos de mudança. E a primeira frase é impactante. Ele diz assim: há criaturas que deixaram na terra como único rastro da vida robusta que usufruíram na carne, o mausoléu
esquecido num canto ermo do cemitério. Vou ler de novo. Há criaturas que deixaram a terra como o único rastro da vida robusta que usufruíram na carne, um mausoléu esquecido num canto de cemitério. Se você passar, você vai ser só algo que vai ficar no canto do cemitério e nunca vai lembrar. Porque a doutrina espírita, ela matou a morte física. Ou seja, mas se você não quer ser esquecido, você tem que fazer diferença na vida das pessoas. E ele diz assim: nenhuma lembrança útil, nenhuma reminiscência em base de fraternidade, nenhum ato que lhe recorde atitudes e padrões de fé, nenhuma ideia que vencesse a barreira da mediocridade. A terra conservou-lhe a força apenas o cadáver, um retalho da matéria gasta, que lhe revestira o espírito e possa ajudar, sem querer, um adubo às verbas daninhas. A pessoa vai virar adubo. Só isso é muito pouco. Nós não viemos aqui para virar adubo. E muitos não nem se lembram. Eu estive no cemitério essa semana e tem tudo que a gente vai percebendo que está tão... Não é triste, ninguém põe uma florzinha, não pinta. Aquela pessoa realmente morreu, ela foi esquecida. Mas se você quiser deixar marcas de alguém, da saudade, não da saudade que machuca, mas da saudade que faz a gente estar aqui. Eu convidei meu pai para vir hoje aqui, mas eu acho que ele não veio. Está ali a professora Alzira, que deu aula com ele. Não veio, Alzira. É que eu marquei, eu tenho uma palestra exatamente no dia 10 de agosto, dia dos pais, foi o dia do falecimento dele. Eu falei, pai, esse você tem que vir. Porque a nossa relação, mesmo depois do túmulo que ele enfrentou, a gente não se separou. A gente continuou trabalhando. Ele está meio sumido, mas não sei, que ele está fazendo alguma coisa importante. E a gente começa a sentir a presença das pessoas que marcam a nossa vida. Porque a gente deixa histórias, sementes plantadas. E como que eu faço isso? Como que eu começo a mudar a minha trajetória? Porque, segundo Kardec, no livro O Céu e o Inferno, a gente passa por três fases evolutivas. Três essenciais. O primeiro é arrependimento sincero. É uma fase que muitos já estão passando. As dores já marcaram e gostariam de tomar um rumo diferente. Eu preciso fazer diferente. A segunda fase é a fase da expiação. São as dores que fazem a gente crescer. E depois que você supera as suas dores, você entra no processo da reparação. Aí a gente vai plantar novas sementes. E eu descobri como a gente pode, ontem, fazer alguma coisa simples para mudar isso. Eu estava tanta coisa para fazer de manhã que eu não sabia que onde começar. Eu falei, quando eu estou assim, eu não vou fazer nada, eu vou andar. Isso aí é para andar. E ver pessoas na rua. Eu estava no centro da cidade de Taubaté e estava próximo de uma casa chamada Casa Gesto. Alguém conhece a Casa Gesto em Taubaté? Os encarnados, estou falando. Só professor assim. A Casa Gesto de Taubaté é uma casa que um grupo de médicos amou e tem, trabalha só com voluntários, que eles dão assim um café da manhã, almoço para as pessoas que vêm de outra cidade fazer quimioterapia no tratamento de câncer. Então fazem, faz mama, prótese de mama, peruca, tem psicólogos voluntários. A minha mãe é voluntária lá, eu falei, eu vou passar lá para tomar um café. Conversar um pouco com as pessoas, porque eles me animam. E quando eu entrei lá, como é festa junina, tinham três senhores cantando. Um acordeão, um violão e outro cantando. Eu até gravei, estava cantando Menino da Porteira. Para as pessoas que estavam chegando lá. Daí eu comecei a conversar com eles. Ele me contou a história. É que eu sou ex-paciente daqui. Eu passei momentos muito difíceis na vida. Eu fui acolhido aqui com carinho. As pessoas me ouviram.
Eu passei por um dos maiores desafios da minha vida e eu fui contemplado pela cura. Ele não é espírito, eu falei, você já está curado, filho. Porque quando a gente começa a curar o espírito, o corpo é a sua consequência. Ele falou assim, sabe o que eu vim fazer? Eu vim cantar para os outros que começaram o tratamento. Daí eu comecei a ver que ele não estava cantando, que ele estava orando. E chegou uma senhora de piquete cansada, não quis incomodá-la, ela se dá de piquete pela quimioterapia. Eu vi ali que ela estava começando pelo processo, pelo ciclo da transformação. Porque o câncer, como qualquer outra doença, ele vem nos mostrar que agora o próximo passo é a reparação. Isso não é castigo. É só uma fase. Porque é nesse momento que entra uma questão muito importante, chamado fé. A fé é aquilo que eu acredito, que eu posso, que eu faço diferença. É por isso que as pessoas atingem os seus objetivos quando elas acreditam. E mesmo quando as coisas estão muito difíceis, Jesus fala assim, eu estou com você. Vinde a mim todos vós que estáis sobrecarregados e eu vos aliviarei. Tomai de mim e bebei de mim, porque meu fardo é leve e meu jugo é suave. Ele fala que alivia, ele não fala que resolve. Porque ele deixa a gente, através do livre-arbítrio, decidir aquilo que eu quero. Se eu quero seguir um caminho, eu só quero seguir outro. É por isso que Kardec pergunta na questão 909 do Livro dos Espíritos. O homem pode suprir as suas dificuldades e resolver os seus problemas através dos seus esforços? Os Espíritos respondem, claro que sim. O que eu achei interessante na resposta dos Espíritos é que ele fala assim, e muitas vezes, por fracos esforços, ele diz depois, sabe o que acontece? Ele não falou isso, né? É a vontade que eles faltam. Depois ele faz uma pergunta, ele responde com uma pergunta final. Quem de vós tem vontade de mudar o roteiro da vida? Então ele fala que está faltando vontade na nossa fé. Vontade de mudança. Então cada um faz aquilo que pode, na condição que se tem. Esse senhor, ele canta. Aquelas moças, eu não sei porque elas pararam de cantar, cantaram uma música, eu devia cantar a noite inteira, eu não queria me incomodar. Falando da nossa mãezinha, louvando a ela. Porque Maria passou numas maiores dores que uma mãe poderia passar vendo seu filho crucificado. Depois do processo da crucificação, daquela dor toda que ela passou, ela foi se instalar numas paradas da cidade de Éfaso, num altinho de uma montanha, numa casinha muito simples. Quando descobriram que a mãe do Messias morava lá, começou uma romaria. As pessoas indo até lá para buscar consolo e buscar esperança. O primeiro que chegou até lá, Maria consolou. E foi ele que a intitulou Nossa Mãezinha do Céu. Em todas as consolações, Maria terminava com a frase: meu filho, isso também vai passar. Minha filha, isso também vai passar. Então, nesse processo da nossa vida, dessa grande transformação, possamos ser nós esses instrumentos. Porque é dessa forma que a gente modifica a paisagem do planeta. Porque a ciência já fala disso. Nós estamos interconectados. Tem um cientista austríaco chamado Fridtjof Capra. Ele escreve um livro chamado A Teia da Vida. Todos nós vivemos uma onda de pensamento com uma grande malha de interconexão. Você influencia e é influenciado o tempo todo. Você influencia e é influenciado o tempo todo. O seu pensamento é uma força co-criativa em ação. Conforme você pensa, você será. E você pode mudar toda uma psicosfera em torno de você.
só pelas suas ações. Vocês acreditam nisso? Tem feito isso em casa? Vocês não estão secando o filme inteiro na casa dos outros, não? Porque tem energia contrária, não é? Minha avó que dizia, seca a pimenteira, eu não sabia que era isso. Aí eu colocava um vassoura atrás da porta, depois que eu fui compreender por quê. Mas tem pessoas que exalam carinho. Exala amor. Como esse senhor que eu fiquei cantando, eu precisava trabalhar, mas eu não parava de querer ouvi-lo. É simples, cada um faz aquilo que pode. Vai fazer alguma coisa. Porque isso é terapêutico. Você cura a sua dor na dor do outro. Aí você vai compreender as suas. E vai fazer um outro processo. Para você só não virar um túmulo, um campo, vereador para os outros, como diz um ditado, ele diz assim, quando você nasceu, todos riram e só você chorou. Então viva a sua vida de uma forma tal que quando você for, todos chorem e você sorria. É simples assim. Assim como deixou um grande exemplo, que eu gosto muito de um médico do século XIX, chamado Albert Schweitzer. Prêmio Nobel de 1952. Ele resolveu fazer medicina depois dos 30 anos, porque ele tinha um desejo de felicidade. Talvez não seja de vocês, mas para ele é. Ele queria ser médico para cuidar das crianças na África. Ele começou como irmã Dulce, num galinheiro. E ficou conhecido no mundo inteiro pelas suas obras. Mas ele tinha uma frase muito interessante para reflexão. Que as pessoas falavam muito de tragédia. Ele não via tragédia, ele via só trabalho naquele mundo que parecia a todas as pessoas que é uma bagunça. Ele não tem solução. Porque via crianças passando fome, criança morrendo de desnutrição, todo mundo falou, não tem jeito. Mas ele começou com a primeira. E as pessoas falavam, isso aqui é uma tragédia. Eu falei, não é. Ele diz assim, tragédia não é quando um homem morre. Tragédia é aquilo que morre dentro de um homem quando ele ainda está vivo. Porque quando as suas esperanças morrem, você perde o sentido da vida. E quando você perde o sentido da vida, a gente chama isso dele... De? Depressão. Depressão. Aqui em Batuba não tem isso, sei que não chegou. Né? E a gente costuma se isolar com medo de falar. Por que a gente pode falar que está com problema? Nunca um ser humano precisou de tanto que outro ser humano para a gente se tocar, se abraçar, se consolar, falar das suas dores, das suas experiências. Isso é fundamental dentro da família. Seria um lugar extraordinário para resolver problemas. E na maioria das vezes a gente cria problemas. Que é muito natural. Porque viemos num processo de reparação juntos. E um processo de perdão. E nós não podemos falar do amor de Jesus sem falar do perdão. A gente não chega a compreender o amor do Cristo, nós não passarmos pela escada do perdão, que é o responsável pelas grandes tragédias emocionais. Porque a gente fica um dia de mal e não quer mais dar o dedinho. E muitas vezes, como eu disse, começa por bobagens. Uma época boa para descobrir isso é no Natal. No Natal não dá mais coragem? Será que o Batuba fica o coração amolecido? Faz ceia aqui? Vocês colocam a mesinha e falam, eu tenho certeza que as mulheres e as mães falam, esse pratinho é de tal pessoa. Daí o marido ajudar, esse pratinho é de tal pessoa. Porque lembra que há 20, 30 anos atrás as pessoas se sentavam naqueles lugares. Mas quando ela põe um pratinho, uma lágrima escorre, está faltando alguém. Está me machucando demais. Eu parei de falar. Não, pode ficar longe. Porque de alguma forma a gente não sabe porque a gente não está se falando, a gente projeta. Começa dia primeiro fazer oração, faz um terço. Eu vou convidar meu irmão para vir, eu vou convidar meu irmão para vir. Você fica lá. E fica lá.
Esse ano vai. Daí você pega o telefone e vai discar. Quando você está no último, agora não disca mais, né? Então você vai apertar o último botão do número para ligar para ele, mas você começa a tremer, você fala, eu não consigo. Deixa para o próximo ano. É assim que a gente vai perdendo as companhias, as melhores companhias da nossa vida. Porque a gente não consegue se aproximar. E segundo Kardec, no livro, o livro dos Espíritos, o orgulho não deixa. Machuca. Eu não sei se eu contei a história aqui de um caso de um menino no Paulo de Tarso. Eu te contei na primeira palestra, mas vou contar de novo que tem gente nova. Ele chegou me procurando no grupo Espírita Paulo de Tarso, que eu trabalho em Taubaté. É um jovem de 34, 35 anos. Ele começou a frequentar a casa espírita. E no começo foi tomando passe, mas não me falava o que estava acontecendo. A gente foi criando uma intimidade. Eu falei, eu queria conversar um pouquinho com você. Eu não estou passando muito bem. Eu estou com muita dificuldade para dormir. Então já estou começando a tomar alguns remédios para me dormir. Está me deixando muito sonolento para o trabalho. Eu tenho percebido que isso tem acontecido com mais frequência. Tipo, vamos começar então, tratamento com passe. É bom fazer uma psicoterapia, eu sempre indico, é muito bom. E ele falava assim, olha, não está adiantando. Porque a gente tem que ser sincero, quando está tomando passe, não está adiantando, a gente fala que está piorando, faz Senhor, vamos parar com o passe. Porque tem que buscar a gênese, porque muitas vezes a gente está tratando só o efeito, tem que buscar a causa. Se não acha a causa, não resolve o problema. Age encosto para tirar. E não tem nada, a gente ocupa muitos encostos e não resolve. E um dia, depois de um período que conversando conosco, ele se abriu um pouco mais profundamente. Eu falava, eu preciso falar uma coisa que eu não te falei. Já fazem 20 anos que ele falou, me falou, a época que eu não falo com meu pai. Eu falei, tá aí o problema. Não adianta fazer terapia. Não adianta tratamento com passe. Ele vai amenizar, mas ele não vai tratar a gênese disso. Eu falei, a gente vai continuar agora o passe de uma forma diferente. Sempre quando a gente for aplicar o passe em você, você vai pensar no seu pai. Eu falei, ah, mas não dá, eu não aguento nem pensar na cara daquele homem. Eu falava desse jeito. Eu falei, é a opção sua, se não quiser, você não faz. E essa técnica não é minha não, isso é um tal de Jesus. Ele pediu para fazer isso. Então tenta, pelo menos. Daí eu falo, pensa no seu pai. Duro, corpo duro. A gente tem paciência. Como diz Emmanuel, tudo é um processo do tempo. Porque 20 anos, gente, para derrubar os muros, você precisa se despir do orgulho. Nós fazemos 4 meses assim. Você está bem? Falou, melhorando. Mas agora a gente vai passar por um outro processo. Qual o processo? Nós vamos atacar do seu pai. Você está doido. Não, temos que tentar. Mas eu não consigo. Falei, eu vou com você. Fico lá. Daí a gente foi. Eu fiquei distante. Ele foi lá, fiquei espírita, né? Curioso, né? Que queria ficar no ar. Ele foi apertar a campainha, ele não conseguiu e foi embora. Eu fui atrás, ele não quis conversar. Respeitei. Voltou no centro na quinta-feira. Ele me falou que não conseguia, tinha desistido da ideia. Eu falei, fica tranquilo, vamos continuar com o passe. Mas pelo menos tenta tirar esse peso do seu coração, esse ressentimento. Vamos tratar, vai pensando no seu pai. E a gente foi. Eu vi que ele se acalmou, passou mais uns 4 meses. Vamos tentar de novo? Pô, mas ele me falou, você está insistindo numa coisa que é muito difícil para mim. Mas a gente precisa tentar. E a gente foi. Ele apertou a campainha de novo e correu. Eu falei, ai meu Deus. Até a gente sofre com isso. E fomos lá. E falei com os espíritos, tudo quanto é, pelo amor de Deus, vamos ter que ajudar esse rapaz. Nós precisamos ajudá-lo. E um falou assim, mas não depende de você. Porque você não pode resolver o problema de ninguém. Você não conhece a história dos dois, que não vende agora. Tudo tem seu tempo. Eu até fiquei meio desanimado, porque esse espírito não devia ter falado para mim. Eu devia tentar.
E ele foi conversando, porque falar do problema, ele começou a falar o motivo, não preciso falar aqui, ele começou a falar o motivo pelo qual aconteceu essa desavença. E ele foi colocando aqui, desculpa, a expressão me foi vomitando aqui para fora. E aquilo foi fazendo bem para ele. E tem certos detalhes que ele não lembrava, ele tinha que fazer algumas reminiscências da infância. 2, 3 horas de voltar àquele ponto, ver a cena. Depois de 6 meses ele estava bem. Agora nós vamos voltar lá. Vou amarrar você, você vai ficar lá. Eu falei com os espíritos amigos que estavam ajudando no tratamento. Eu preciso de vocês, por favor. Ajuda que ele fique no portão, por favor. E ali, quando ele chegou no portão, ele apertou a campainha, a gente em prece, de longe. Mas chega um momento que a espiritualidade lhe ajuda. Eu falei, talvez seja esse momento. Deu o portão, se abre, quem abre é o pai. Ele parece que foi empurrado por alguém. Ele deu um pulo no colo do pai. Ele se abraçava, porque ele disse, mas não sai voz. Ele se abraçava intensamente, choravam copiosamente. Era uma cena extraordinária. Ali ia caindo, você via miasmos pesados de 20 anos. E eu fui embora, deixei eles. Eu fui conversar com ele na outra semana na casa espírita. Ele me falou assim: se eu soubesse, eu tinha feito isso. A sensação de paz é extraordinária. Ele parou de tomar remédio depois de uns 4, 5 meses. A vida está normal, equilibrada. E falei: sempre vigilante. Sempre vigilante. Todos nós podemos fazer sempre alguma coisa. Mas o objetivo pelo qual nós estamos aqui é para fazer alguma coisa por nós. Felicidade é uma construção de todos nós. A felicidade não vai depender da transição que vai ocorrer. Ela depende de você. E você contribui para que a felicidade coletiva também aconteça. Mesmo que hoje você conquista, amanhã pode ser diferente. Ela é conquistada todos os dias. E isso vai depender de olhar um pouco para dentro. Então eu gostaria de fazer uma experiência com vocês. Como a gente pode mudar o ambiente? Sei que algumas pessoas aqui podem estar passando por um processo difícil, seja qual ele for. Outras vieram aqui para buscar conhecimento, outras um consolo. E a gente pode mudar isso de uma forma simples. Posso garantir para vocês que o melhor momento da vida de vocês é agora. Não é daqui a 10 minutos, não é daqui a uma hora, não é quando estiver sendo um jogo no Brasil, é agora, que é o momento. A pessoa mais importante da vida de vocês agora é sempre quem está do lado. Vamos ver se a gente fica um pouquinho mais leve e mudar o ambiente um pouco melhor ainda da casa. Mais que já está, um gesto simples. Eu gostaria que você cumprimentasse quem está do lado. Diga para ela de uma se você conhece, se você não conhece, diga assim para ela, olha, vai passar. E nós estamos todo mundo junto. Faça isso. Um abraço. Deus nos abençoe para sempre. Ô, minha amiga. Deus te abençoe. Sejam abençoados por Deus, todos vocês. Um abraço para todo mundo. Melhorou?
Como diz a música, o melhor lugar do mundo é dentro de um abraço. Uns recebem com mais facilidade, outros mais resistentes. Isso faz parte do processo. Faz parte daquilo que está cristalizado na nossa memória. Porque, de uma certa forma, a gente perdeu esse contato do abraço de casa. De dizer, pai, te amo, mãe, te amo, irmão, te amo. Uma frase que eu não tenho visto mais, a bênção, minha mãe, a bênção, meu pai. Coisas simples que modificam toda a nossa vida. E a gente fica preocupado nesse mundo tão difícil, meu Deus, eu não vou mais colocar filho no mundo. Vejo muitas jovens dizendo isso com medo, porque o mundo é muito violento. Não é com esse pensamento que a gente muda o mundo. É quando você fala assim, eu vou pôr um filho no mundo, porque ele vai ser responsável pela mudança. Como diz Geraldo Vandré, quem sabe faz a hora, espera acontecer. Está acabando o tempo, eu queria falar mais umas 5 horas, mas eu vou ter que parar. Mas quero dar mais uma aliviada, porque todo mundo vive esse ciclo de mudança das emoções. E a gente precisa aprender a mudar o ciclo da nossa vida. Gostaria que quando vocês retornassem aos seus lares, lembrassem de Maria. Porque quando a gente pede para Jesus, ele não resolve, fala, vou falar com tua mãe. E você vai se deitar no seu travesseiro e imaginar o colo de nossa mãe, afagando o teu cabelo, aqueles que têm. Coça aqui atrás, minha mãe. Porque a gente vai muito com dogma para falar com Jesus e com Maria. Fala como você está com vontade. Senta aqui, minha mãe. Eu preciso um pouquinho de que você me ouça. E ela vai terminar sempre como ela consolou todos. Isso vai passar, meu filho. Minha filha, isso vai passar. Por que você está com tanto medo assim? Faz parte do processo. Jesus disse, olha, mesmo com os pés cansados, os joelhos desconjuntados, você precisa seguir, meu irmão. Vai à luta. Eu já falei que eu estou aqui do teu lado, te segurando na tua mão. E quando você sair caminho, aprenda a olhar para o lado. Porque vai ter pessoas que vão precisar também de você. Essa é a troca de experiência, é isso que o Cristo quer de nós. Criar um reino de Deus dentro, não fora. Porque talvez quando você voltar para sua casa, uma flor no seu jardim desabrochou, e ela está ali se mexendo com o ventinho, eu estou aqui, você não viu? Porque da mesma cor, da mesma maneira que a gente se machuca com pequenas desavenças, pequenas discussões, a gente melhora com coisas simples, como reparar uma flor. E a gente vai fazendo um ciclo. E eu gosto de uma música que fala, uma letra de uma música, que fala de um ciclo de alguém que estava muito mal. E depois ela se renovou com simplicidade. Eu só não vou cantar, porque senão não vai dar certo, o clima vai entrar. Vou pedir para vocês me ajudarem a cantar depois. Então ele conta a história exatamente de uma pessoa que se arrastava. Ela fala assim, tenho andado distraído, não é assim. Paciente indeciso. Não, eu esqueci da música, vocês acreditam? Eu tenho andado, tão... é bom ter subido para o caminho. Não é só desencarnado, não? Não está aí, Carminha. Carminha é boa de música, ela sabe tudo de música. Maravilha, então ela vai cantar comigo. Ela sabe. Porque, gente, a gente fala assim, quer ir no centro para ver se algum espírito ajuda a gente, mas você tem espírito na sua casa o tempo todo. Tenho andado tão sozinho ultimamente. Ah, tá vendo? Agora ninguém tá mais. Vocês receberam um abraço? Então vamos refletir na letra? Tenho andado tão sozinho ultimamente que nem vejo na minha frente nada que me dê prazer. Pesado? Já sentiram assim algumas vezes? Sim. Tem dia que acontece. Nada que me dê prazer, nada. Aconselho nesse dia, se possível, não ter convivência com as pessoas.
nem com os animais. Entra em reflexão, trabalha, porque ninguém merece o nosso mau humor. É como eu disse, nem obsessor fica perto. Vocês já viram aquele grupo de teatro que fala sobre o teatrinho sobre obsessão? Depois vocês lembram da parte da música que eu tava. Como é que chama os amigos da luz? Se alguém não viu, ela é legal, é daquele jeito que funciona. Tinha um rapaz, eu sei que aqui em Ubatuba não tem ninguém assim. Estava na cama, deitado, e falou, ai Senhor, que dia difícil vai ser o meu. Eu não estou aguentando mais, porque vai vencer a conta de água. Ele falou, mas vem todo mês eu reclamo do mesmo jeito. A luz está muito cara, o governo está difícil, eu não sei. Estou querendo trabalhar, mas estou com peso aqui. E fala, Senhor, tira esse obsessor de perto de mim, que eu não estou aguentando. O obsessor se materializa lá. Opa, peraí. Eu não tenho nada com isso. Eu não tenho nada com isso. Você é azedo todo dia. Todo dia você levanta reclamando. Ele fala assim, nossa, eu sou obsessor. Eu não sou anjo, não. Estou te dando um conselho. Eu falei, para de reclamar, que eu vou me embora. Não estou aguentando mais. A gente é assim. Aqui você se levanta com brisa do mar, caminha de manhã. Eu sei que aqui não tem problema nenhum. Então vamos voltar à música do peso. E a próxima frase é, vamos começar de novo. Tenho andado tão sozinho ultimamente, que nem vejo a minha frente. Sinto cada vez mais longe a felicidade. Olha que peso. Vendo em mim a mocidade, tanto sonho, que é a parte da mocidade, uma época do descobrimento, das dúvidas e das incertezas que fazem parte, mas se você sabe aquilo que você quer, se talvez você construiu na sua família e a doutrina espírita oferta o evangelho no lar como base para a superação nessa fase da juventude. Ou seja, é um momento extraordinário da vida. E daí ele continua. Eu não sei depois como é que é. Você sabe que é. Mas já entra nessa parte? Então vamos lá. Só que interessante que então ele pegou a parte dura e pesada, mas ele tinha um sonho. Ele tinha uma esperança. Que eu sempre falo aqui, tem que ser a esperança do verbo esperançar. Não pode ser a esperança do verbo esperar. Porque a esperança do verbo esperar não é esperança, é espera. Espera que ajude, espera que alguém faça alguma coisa, espero que o mundo mude, espero tudo. Eu gosto de chamar, na verdade a frase não é minha, de Haroldo Dutra Dias, os indignados de pijama no sofá. Ele quer que mude o mundo, mas ele não sai do sofá para mudar. Isso não tem. E sabe quando chega no dia de vir no centro, aqui, que dia que é quarta-feira, né? Ele fala assim normalmente, dá para você pôr meu nome lá no livro? Mas vamos no centro, não está frio. Está frio. E quando está calor, vamos no centro. Não, mas está muito calor, eu fico suando lá. E tem gente que fala assim, mas quanto tempo é a fala do indivíduo? É os ansiosos, porque não conseguem ficar no lugar que estão. E não aproveita a vida. Ou seja, é preciso viver e não simplesmente existir. E as pessoas não sabem a diferença de ser velho e de ser idoso. Velho não é idoso. Idoso, ele continua refletindo sobre a vida e mudando os conceitos e as ideias. O velho, ele continua sentado no sofá. Ele fica com 15 anos, com 20, com 30, não tem idade para ser velho. Ele não consegue ver uma esperança. E é muito sério isso. Eu estou segurando para não falar, que eu sempre repito. Mas o suicídio é uma das coisas que está nos preocupando demais hoje. Ninguém tem visto. Eu tenho atendido, ouvido no CVV em Taubaté, tem um ponto de atendimento em Taubaté. E o número de jovens é grande. E são jovens, como eu disse, falam 3 idiomas, tem curso de tudo quanto é jeito, mas não sabe enfrentar um pequeno problema. E a primeira ideia é, eu vou me matar, eu não quero mais saber. Vocês já fizeram birra? É como fazer birra. É claro que no CV a gente não pode falar de espiritismo.
Mas quando a gente tem a oportunidade, a gente descobre alguns meios, o processo morre. E a gente vai descobrindo que quem quer se suicidar, ele não quer se matar. Eu não tenho dúvida que ele não quer se matar, ele quer só resolver, não quer. Ele só quer resolver o problema dele. Mas ele aumenta. Eu falo assim, antes de querer se matar, leia o livro da Ivone Pereira, Memórias de um Suicida. Para você compreender. Porque até espírita não acredita que a gente tem esses lugares, não. Todo mundo quer conhecer o lugar, mas não quer morrer. Já perceberam isso? Ah, eu quero ir para o céu, mas não quero morrer. Né? Quer ir fácil. Quer ir fácil. Então vamos voltar na reflexão da música. Pegamos o primeiro processo, a primeira música difícil. Depois de refletir e olhar para dentro de si, ele via que podia mudar a sua vida com um simples toque nas coisas simples. Então ele dizia assim: eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde para plantar. Vocês têm lugar de... Aqui tem bastante mato verde em Mato Grosso, tem? Vocês têm quintal em casa? Ou concretaram tudo? Isso que eu falo assim, eu não quero folha aqui, que dá trabalho para agora. Meu quintal é cheio de coisas. Ai, que maravilha. As plantas falam com a gente, não falam? Né? E ninguém está no psiquiatra para falar com planta, vai? Não. Daí ele vai um pouco mais além. Eu só queria ter uma casinha branca. Que varanda. Um quintal e uma janela só para ver. O sol é gratuito. Isso ameniza as nossas dores. Dá para cantar o refrão? Só para dar uma aliviada na tensão? Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde para plantar e para colher. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela só para ver o sol nascer. É o sonho de vocês, a casinha branca? Vocês têm? Todos aqui têm a casinha branca. É uma belezinha. Dá para tomar um café lá, qualquer dia? Porque segundo a vida moderna, da miologização da vida, a gente não tem tempo para tomar café com o vizinho. Porque antigamente minha avó dizia que o vizinho era bem-vindo em casa. E hoje a gente só convida para o café por educação. Uma vida social. Você fala assim, vai tomar um cafezinho lá em casa. A pessoa convida, ela fala, meu Deus, ela aceitou. Eu não tenho nem pó. E aí a gente é muito mecânico. Vida fria. A gente fica fria, robotizada, sem graça. Mas no velório tem. No velório todo mundo vai. Mas em casa ainda não tem endereço. A gente normalmente, um amigo lá falou direito, a gente se reúne no velório, mas por que que não vai, não? No velório começa a fazer discurso na beira do caixão, fala tudo, mas por que que você não falou antes? Não é? A gente tem trabalho com os espíritos assim, que perde tempo no descobrir que era importante, ocultava tudo outro. Eles falam assim, eu queria tanto falar com o meu pai agora, ou com a minha mãe. Dá para chamar eles aqui? Eu preciso falar com eles. Ele fala, meu filho, é claro que a gente vai consolar. Mas aí ele traz um exemplo para todos que estão encarnados ainda, por quê? Porque é bom ter alguém para a gente falar. Então, quando você voltar para casa, além de você olhar as flores, e se alguém lá ficou, diga a ela, isso é muito importante para mim. E eu falar para vocês, falar, eu te amo, aí se for mulher, eu falo assim, o que você está querendo, meu Deus? O que aprontou? Você já precisa tomar cuidado. Porque a gente não está acostumado a fazer isso. Já perceberam isso? A casa fica fria, cada um no seu quarto,
com televisão ligada no mesmo canal. Não tem paciência. Não tem paciência. E daí é muito tarde quando a mãe chega para mim e fala assim: Guilherme, eu não sei o que, que eu fiz. Mas meu filho está entregue às drogas. Eu não posso falar para ela de imediato por que aconteceu isso. É porque a gente não falou que ama. É claro que aqui ninguém, a função da doutrina espírita como a do Cristo, não é jogar pedras. O processo é educativo. E mesmo que a gente pegue um percurso errado, uma bifurcação, nós podemos voltar e fazer um novo caminho, porque o nosso caminho é a ascensão. Como diz os Espíritos, tudo se encadeia na natureza. Do átomo primitivo ao arcanjo. Tudo busca a sua luz, tudo busca se aquecer, porque o teu coração um dia vai compreender que há muita coisa que hoje você não compreende, mas amanhã vai florescer. Não tem problema. Só que demora um pouco mais. Talvez outras reencarnações. Mas se você puder resolver agora, resolva. Resolva. A hora que passa, tá, esses espíritos estão falando que na minha cabeça, Mara, vou contar mais história. Vou contar a última do Chico. O Chico é bom. Porque tinha uma mulher lá que dizia assim: ô Chico, eu estou precisando dar um jeito no meu marido. Não para de beber, eu vou largar desse homem. Não adianta você falar para mim que eu tenho que ser bonzinho com ele, que eu vou largar dele. E o Chico: ô, minha mãe, tenha paciência, conversa um pouquinho, ela ia embora. Daqui a pouco tinha o Chico autografando o livro, ela estava na fila. O Chico já olhava, ela falava: ai, meu Deus. Pedi até um café, traz um café, pão de queijo, para escutar. Chico, eu vou me separar. Defini, eu vou me separar desse homem, não quero saber. Não, separa, não, conversa um pouco. Ela não queria saber. E todo mês ela dizia para o Chico que ia separar desse homem. E teve um tempo que o Chico começou a sentir falta dela, que ela sumiu. Sumiu. E um certo dia o Chico estava autografando alguns livros e veio ela lá no final, toda de negro, porque na época antigamente era luta, agora é moda ficar de preto, né? Ela lá de negro, cabeça baixa, chegou a vez dela, o Chico estranhou. O que foi, né? Uai, minha filha, o que aconteceu? Falei: ai, Chico, ele morreu. A gente acostuma com o que é bom, imagina com o que é ruim. Eu estou até com saudade dele, Chico. Ela foi lá para falar com o Chico. Falei: Chico, eu queria agradecer os seus conselhos, porque eu suportei esse homem até o fim, eu não larguei desse homem. Eu aguentei, agora na próxima encarnação, o Senhor seria louvado longe de mim. E nesse momento, Emmanuel aparece para o Chico. Falei: Chico, dá para dar um recado para ela? Falei: uai, meu irmão, agora? Diz para ela que na próxima encarnação vai voltar com ele de novo. O Chico não sabia se falava. Agora põe uma vírgula nisso e encerra a frase. Na próxima encarnação, ela não é para suportá-lo, porque ninguém nasce para suportar ninguém. É para amá-lo. Porque se você convive na sua família para suportar, achando que vai se livrar, vai continuar com os mesmos problemas. A diferença é que você vai arrastar o problema para amanhã. E amanhã, eu tenho certeza que é muito mais difícil, como esse menino que esperou 20 anos para falar com o pai. Então não espera. Eu sei que é muito difícil. E nunca chegue da noite para o dia para conversar, porque se você não vai conseguir, você precisa de uma preparação antes. Mas eu tenho certeza que você vai conseguir. Antes que não dê tempo. Porque se não der tempo, o remorso vai te consumir. Está muito pesado? Vai te consumir. Então, se você estuda o Evangelho, tira a carapuça do Cristo da frente e olha para dentro. Porque a gente costuma falar assim: o que será que vão falar de mim? A gente está esperando e pensando que os outros vão pensar da gente. Como diz um psiquiatra, ele diz assim:
Sou uma coleção de espelhos, refletindo o que os outros esperam de mim. Enquanto você estiver refletindo o que as pessoas esperam de você, você vai ser infeliz. Se você usa azul, porque todo mundo gosta de azul, você sempre gostou do amarelo, você vai ser infeliz. Tinha um casal de idoso, 80 anos, bonitinho, foi junto com o cemitério para comprar uma sepultura. Ele falou assim: minha véia, eu quero enterrar do seu lado. E se eu morrer primeiro, me ponha do lado esquerdo. Ela falou: esquerdo? Por que esquerdo? Você sempre dormiu do lado direito da cama. Ela falou: é, filho, é que eu sempre gostei, eu dormi do direito, mas eu sempre gostei do esquerdo. Eu falei: meu Deus, por que ele não falou que gostava do lado esquerdo? Por 80 anos para falar isso para ela. Porque a gente não fala o que sente, não fala o que gosta, porque tem medo de reprovação, medo de discriminação. Aqui tem discriminação, Batu? As pessoas ficam preocupadas com como as pessoas vivem, o que as pessoas vestem, o que as pessoas comem. Tem gente que acha que quer mostrar pra gente o que come. Todo dia no Facebook tira foto. Então toma cuidado com a sua vida íntima. Você não precisa abrir para ninguém, você só precisa abrir para você, porque você não consegue fazer isso, por isso que você tem que mostrar a todo momento. Olha para dentro. Assuma o compromisso com você, não é com a doutrina espírita. Assuma com você. Faça da sua vida diferente, canta um pouco mais, mesmo que tenha conta de luz para pagar com eles. Que bom que tenha conta de luz. Vai querer vender na época, vai querer viver na época da lamparina, como diz, ah, aquele tempo era bom, não era bom nada. Era mais difícil. Agora é bom. Já ouviram falar assim algumas pessoas, não velhas, pessoas idosas. Ai, o tempo de hoje está cada dia pior. Está pior? Não, cada vez melhor. É que hoje a gente vê cena de crime ao vivo. Sabe por quê? Porque a gente não mostra as obras de amor. Por exemplo, o lugar que nós estamos aqui não é um espaço físico. O chão que você está pisando aqui não é só um concreto, um piso revestido cerâmico. Aqui tem, em cima disso aqui, a gente está pisando, tem trabalho. Tem suor de pessoas, que foi feito com carinho. Quando as pessoas vão tomar sopa, eu sempre falo para as pessoas, aqui não é uma sopa. Aqui vai muito além. A professora Alzira, lá da Casa da Sopa, em Taubaté, que faz esses trabalhos lindos lá. Não é a sopa que os samaritanos de Jesus em Taubaté entrega. Era carinho, boa vontade, amor, esperança. Você precisa ver além. Você não precisa ver suas coisas difíceis. Veja além de tudo isso. E eu gostaria de encerrar agradecendo a presença de todos. Gostaria de convidar os desencarnados presentes para orar conosco e juntar-se a nós. Se tiver um parente de vocês aí, vocês vão sentir uma emoçãozinha gostosa. Fala para eles que eu não falei antes, mas eu também, você é importante para mim. Quanto tempo que a gente, talvez, nossos pais estão aí há 30, 40 anos desencarnados e até esquece de orar? Eles não estão só no cemitério. Fala para ele: se achega, meu pai. Se achega, minha mãe. Se for mineiro, uai, tá demorando. Porque a vida. Oi, querido. Isso. É gostoso ter esse contato. A gente precisa disso. Então, gostaria de agradecer a vocês pela presença. Aos espíritos responsáveis também pela organização desse trabalho, porque eles também organizam. Né, Mário? Mário muito inspirado, com muito trabalho, porque para acontecer isso não é fácil. Isso é um serviço de mediunidade extraordinária, organizar tudo isso. Para que todo mundo aqui receba um pouco de carinho, um pouco de afeto, para te mudar o planeta. Como diz Gandhi, seja você a diferença que você quer no mundo. Seja você essa mudança.
Não importa a religião que você professa. Não importa naquilo que você crê. Não importa como você se veste, do que você gosta. Mas seja alguém. Não precisa ser cristão, porque o Cristo não era. Ele não precisa que você seja cristão. Ele quer só que você se comporte nas bases da fraternidade e da caridade. Que os bons amigos espirituais se achegam próximo de todos nós. Fechando essa noite de luz, essa semana da esperança, onde fomos sentindo a cada dia um novo porvir. Um porvir que nós esperamos de uma nova era, de um novo tempo, com nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Que a luz do mundo seja a luz em ti, irmãos de outrora. Reunimos novamente a nos encontrarmos e a refletirmos sobre a esperança de um novo tempo. De um novo tempo que mora dentro de cada um. Não espere revoluções grandiosas. Não espere milagres da noite para o dia. Porque o Cristo, meus irmãos, espera a revolução que cada um traz, em cada comportamento, em cada gesto, para que você, antes de decidir alguma coisa, pense em Jesus. Será que ele faria isso? Será que ele gostaria que eu fizesse isso ao meu irmão? Aí ele disse, coloca então no lugar dele. É só assim. É preciso fazer ao outro tudo aquilo que gostaria que o outro lhe faça. É o resumo da sua obra. Se juntarmos as nossas forças entre plano físico e plano espiritual, através da sintonia dos nossos pensamentos, meus irmãos, os milagres verdadeiros acontecem. A esperança ressurge. A luz se faz onde a escuridão está. Vós, então, reergam-nos. Levantem-nos. E vejam. Tudo está no seu devido lugar. É grandioso a obra do Mestre, em que também nos emocionamos, porque continuamos da mesma forma. A falta do corpo físico não modifica as nossas emoções. As saudades são as mesmas. É por isso, meus irmãos, que quando adentrarem a casa de amor, façam gestos com sinceridade. Reúnam-se ao Cristo de uma forma mais intensa. Porque ele aliviará as suas dores. E gostaria, meus irmãos, a voltarmos num tempo distante, às primeiras eras do cristianismo, onde reuníamos-nos nas catacumbas romanas, porque ali buscávamos consolo, porque aquele homem diferente falava que a felicidade não era deste mundo. Muitos de nós fomos aprisionados quando éramos descobertos. Mas nem isso
nos abalava. Porque seríamos direcionados às arenas dos leões. E quando em fila adentrávamos, uma proteção divina caía sobre nós. Se fazia intensa alegria, porque acreditávamos fielmente que estaríamos com Cristo. Nossos corpos foram despedaçados, mas as nossas almas resplandeceram aos céus. Hoje não há mais as arenas dos leões, mas as arenas da inconformidade, da violência e da desesperança que consumimos nos corações humanos. Lembre-se do Cristo. Saibam que tudo é por um pouco de tempo. Tudo vai passar. As alegrias momentâneas e as dores também. Porque tudo é passageiro. Só Deus é presente. Mas construímos então a felicidade nobre e tão esperada por todos nós. Mas hoje é o dia de tomar uma nova decisão rumo à esperança de um novo tempo. Aproveitem que renasceram na terra do Cruzeiro, o coração do mundo, a pátria do Evangelho. A pátria que hoje vive momentos turbulosos, mas o objetivo do Brasil não estão nos equilíbrios econômicos, mas está sim no equilíbrio da grande transformação moral, onde cada um a constrói no seu íntimo. Deixo-vos o meu abraço e a minha nobre esperança, e podemos caminhar juntos nesse nevoeiro que com certeza vai espargir com o amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Muita paz. Obrigado, gente, pela paciência. Já não é a primeira vez que fazem isso comigo. Depois do Guilherme, pede para eu vir aqui e cumprimentar e agradecer. O que eu vou falar agora? Ele já falou tudo. E agora? A sorte que, como ele, eu não tenho algumas. Ah, eu também. Obrigado. E eu que fico sempre na porta abraçando todo mundo. Lógico que não vou perder, né? A sorte é que durante as palavras do Guilherme, eu anotei algumas coisinhas, porque não dá para anotar tudo, né? Então, eu gostaria de só reafirmar algumas coisinhas que ele falou rapidamente, porque eu sei que está todo mundo já ansioso para ir seguir, né? Ele falou de transformações. Achei muito interessante falar de transformações, que são coisas que competem apenas a nós mesmos nos transformarmos, nos modificarmos. Ele falou de oportunidades. Estamos tendo a nossa oportunidade agora, nosso momento de mudança é com a gente no momento.
mudança de comportamento. Ele falou sobre isso, muito importante a gente mudar o nosso comportamento. E que Jesus, termos como Jesus como modelo de comportamento, não como apenas um ídolo que a gente fica adorando, adorando. Não, é modelo a ser seguido. É isso que a gente tem que fazer. Vontade de mudança, porque não adianta a gente ficar lá no sofá, ai, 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 se lamentando. A gente tem que levantar. Tá frio, não faz mal, bota uma blusa, bota um paninho no pescoço e vem que vai esquentar. Tá calor? Bota uma roupinha mais fresquinha e vem. Liga o ventilador que a gente está aqui. Né? Não importa a temperatura, não importa se está tendo uma festa no São Pedro, não importa se é temporada. O que importa é que vai trazer benefício para as nossas mudanças. Perdão. Tão difícil a gente perdoar, né? É uma construção, é um momento que a gente deve aproveitar as oportunidades e pedir perdão, que as coisas vão acontecendo como aconteceu nesse exemplo que ele nos trouxe. Isso vai nos trazer sensação de paz. Quando conseguirmos fazer isso, perdoar, nos movimentar, nos agitar, isso vai trazer essa sensação de paz interior. Transição. Esse é o momento de transição. Essa semana maravilhosa começou na segunda-feira com as palavras do Mário. Depois veio o Afonso. Depois veio o Orson. Ontem o João Luiz. Hoje o Guilherme. Todos batendo na mesma tecla da transformação, das mudanças, da transição e desse momento tão importante que nós estamos vivendo, que talvez pode ser até nesse planeta, quem sabe, a última, não sei, não sabemos como é que vai ser. Né? Então a gente não pode perder, não pode deixar passar essa oportunidade. O abraço, não podemos deixar de perder essa oportunidade de mostrar nossa afetividade para as pessoas que convivem com a gente, ou falar eu te amo, gostar de estar com as pessoas, né? Isso é super importante. E eu vou falar uma frasezinha que ele falou, né, de uma música também. Quem sabe faz agora, não espera acontecer. Esse é o nosso momento, de fazermos o melhor agora. Tá certo? Então, resumindo, né, eu queria agora agradecer ao Mário pela iniciativa desse evento maravilhoso, de trazer todos esses conhecimentos durante toda essa semana, que foi uma semana maravilhosa. A gente passava o dia inteiro, nossa, como é que vai ser hoje, ontem foi ótimo, nossa, amanhã como é que vai ser, que legal, que bom ver tantas pessoas de outras casas aqui dentro da nossa casa, e nós também irmos à casa dos amigos, conhecer, participar, abraçar, tomar um chazinho, hoje não tem, tá? Não deu certo. Coisas gostosas, a gente agradece ao Mar, agradece as meninas que organizaram, agradece o Beto, a casa, a Allan Kardec, que abraçou a todos vocês, abraçou a ideia, o Caminho da Luz, que abriu as portas para que todos nós estivéssemos lá, ao Paulo, a Vera, é difícil falar o nome de todo mundo, a Maria, porque são tantas pessoas que colaboraram de alguma forma, e todos vocês que estão aqui presentes, o livro de presença está lá, eu já falei que, ó, quando a gente chegar lá, ó, fulano não veio, ó, fulano, eu estava lá, está aqui a prova. Né? Então, agradeço a presença de todos vocês, que sem vocês esse evento também não aconteceria. Então é importante que vocês estivessem aqui. Agradeço também as colegas que providenciaram os presentinhos. Cadê o presentinho? Ah! Para os palestrantes que vieram aqui, todos ganharam uma lembrancinha feita pelas mãos das colegas aqui da casa, que gostam de cozinhar, gostam de ir para a cozinha fazer uns quitutes gostosos. Então, por favor. A professora de me ensinou, eu costurei a primeira vez com ela. ela que é a sua professora que está falando? É. Ela me ensinou lá no Efeuba a fazer artesanato. A carteirinha também. É só um mimo para você interromper o material, tá bom? E por falar em professora, eu vou agradecer a presença da dona Nilza, que também foi a nossa professora aqui, nos ensinou tantas coisas. A minha professora também hoje, a Suzy e a Nilce, que está aqui também, que a gente ainda vai passar a de aula para aprender ainda, que a gente tem muito que aprender. E a presença de todos vocês, que todos vocês recebam um abraço muito fraterno, muito carinhoso, e que esse evento se repita muitas e muitas e muitas vezes, e que nós possamos estar aqui sempre receptivos para todas essas informações, para tudo isso de bom que está nos acontecendo nesse momento.
Então vamos, nesse momento, elevar os nossos pensamentos ao nosso Pai Criador, agradecendo a Ele por essa oportunidade de estarmos aqui essa noite, recebendo essas palavras, esses conhecimentos, que farão parte, que serão determinantes nas nossas mudanças, sejam elas pequenas, grandes, não importa. O que importa é que ela nos trará mudanças para melhor, para conseguirmos galgar mais um degrau da nossa escala evolutiva. Pai amado, derrame sobre todos nós as suas bênçãos, o seu amor, o seu olhar fraterno, de compreensão, de saber que somos tão pequenos, mas que temos vontade de chegar pertinho do seu manto, de tocar um pedacinho da sua túnica espiritual e com ela o Senhor possa nos envolver nesse momento, abençoar a todos os nossos irmãos aqui presentes, encarnados e desencarnados, que todos nós possamos voltar aos nossos lares felizes, repletos, cheios de esperança para novas mudanças, e que o nosso palestrante também possa seguir o seu caminho de retorno ao seu lar em paz, da mesma maneira que chegou aqui conosco. Os amigos espirituais possam estar presentes hoje e sempre, nos abençoando e nos guiando. Que assim seja. Graças a Deus. Boa noite a todos.